Genki, tá vendo isso? Mano do céu, o que, que é isso? Olha só, um Spider-herói. Estamos salvos. Oi? Quem é você? Eu? Só uma bartender que faz uns favorzinhos pras pessoas de vez em quando. E descobri que Spider-bots rebeldes são perigosos e ruins pros negócios. Eu fico com eles. Valeu, Spider-Man. Sempre dá pra contar com você pra fazer a coisa certa. De nada. E se o Miguel vier atrás deles? Diz que achado não é roubado. Pera, quem é Miguel? Mas o que foi aquilo? Eu queria saber.